Põe um recortezinho aqui. Gente, eu achei que eles estavam aqui. Cadê ele? Ah, olha aquela Claudete. Um novo seguidor. Olha essa Claudete que eu não vi ela. Popolino na área. Fala, Julie. O pior é que eu não tenho barbecue. Fala, Rodrigo. De Paula, tem gente fazendo gente aqui. Largo sem demônio. Nossa, terminaram os dois, hein? Márcio Souza deixou o like. Fala, Márcio! Torce pro Beto? Lá em cima. Matheus Almeida deixou o like. Fala, Mateuzinho! Fazendo aqui. Bora usar seu DS aí, bebê.
Ei, gente, olha essa Jane. Agora eu te pego. Vem cá, você não gosta de destruir ganso? Ninguém vai salvar o menino lá não, gente? Você não tem ideia. A Granel deixou o like. Fala, Bel! Tudo bem, gato? Vamos tirar essa gata aqui de cena? A gente tira essa gata aqui de cena. Deixou o like. Deixa o popzão aqui. Larga isso! Tem essa menina aqui. Aquela Claudete, ela vai terminar. Vamos tirar essa menina aqui de cena. Olha o Popperson. Faz slug? Não, pra que fazer slug? Estão se curando? Achei. Cadê o Popolino? Quero sem vergonha. Ah!
Vou matar o Popolino. Bora, gato. Fernando Fernandinho deixou o like. Nossa, é o segundo dele? Cadê o outro? Acho que ele foi lá pra cheque. Eles não vão se relar? Se relou. Acharam a Hatch? Não, mas não aparece. Nossa, eles estão muito escondidos. Matheus Cardoso deixou o like. Achei. Fala, Matheus! Agora que ela cai, ué. Dead Hard. Nossa, olha onde ela já tá. Acho que já é a última delas. Cadê a Dona Hatch? E aí, Bruno?